vamos lá, pessoal, eu vou explicar o que seria esse carro. Tá, esse carro aqui é a fusão de um G10, tá, a frente do G10 mais modificada, com a carroceria do Veloster. Porém, foi feito body kit nele, né, pra gente colocar ele pra evento, né? E com motor Mercedes. Abre o capô, ele. Então ficou um Veloster com motor V8, tração traseira, né? Essas rodas aqui que a gente colocou nele, que ficou bem legal, ó. Mostrado aqui, ó. É o Maniche, aro 20, com um pneu 245-35 na frente e um pneu 275-35 na traseira. Tala 11 traseira e tala 10 dianteira, cara. Ficou bem monstro. Dá pra ver aqui pelo body kit dele, ó. Dá pra ver os pneus lá dentro. Na parte da frente também, ó. Beleza, galera? Quem queria ver como o carro tá, tá? O carro até que ficou bem, bem bacana, né? Depois vocês comentam o que vocês acharam da fusão dos três carros. Beleza?